Amém, neste tempo seja para nós recebido e manifestado. Igreja de São Paulo, procura e encontrarás, pede e receberás, bate e ser-te-á aberta a porta. Oh, amém. Igreja de São Paulo, aliás, Igreja de São Francisco de Paula, que se encontra ali ao fundo, do lado esquerdo, um ser que é representado iconograficamente com o centro espiritual do meio do peito, do coração, brilhando do fogo do amor. E certamente o seu olho espiritual também já estava desperto. Sabemos nós mergulhar mais profundo no nosso corpo para encontrarmos o corpo espiritual e desenvolvermos as suas qualidades de amor e de sabedoria, empatia, simpatia, compaixão, coragem, cor, ajaré, tão necessárias dos nossos dias de massificações, de narrativas oficiais, opressões, corrupções. São Francisco de Paula, que Ele nos abençoe. Et Spiritus Santo, o Eterno Feminino, atraindo-nos para o amor.
voz e para a subtileza e leveza e a unidade. Amém, amém. Sante, sante, Spiritus. Mothers, Maha, Kali, Amaterasu. Princípio divino esteja também vivo em nós, adorado em nós, recebido em nós. Oh, amém, amém, amém. Demos graças por esta visita e vamos agora meditar um pouco mais. Amém. Rações ao alto. Amém. Viva Deus. Oh, Rodo Divino, desce sobre nós.